Nosso sonho nasceu das boas conversas dos pedais, aonde eu e meu sócio Rony idealizávamos uma loja, local onde ciclistas como a gente pudessem encontrar produtos e serviços de qualidade. Então, em 2013, apareceu a oportunidade da concretização do sonho. Inauguramos a loja. Sucesso total. Em 2017, ampliamos pela falta de espaço, já moldamos a loja como um conceito para a região. Mas não satisfeitos, queríamos proporcionar aos ciclistas e amantes do esporte uma experiência única. Buscando isso, hoje, graças a vocês e por vocês, amigos e clientes, estamos preparando uma loja conceito, referência no Brasil. Nos acompanhe em nossos canais.